Olá, meu amigo, tudo bem? Tudo certinho? Minha amiga, vamos aqui um bate-papo sobre legendas para os teus vídeos, que você deve estar tendo dificuldades de legendar os teus vídeos, principalmente esses vídeos que você produz aí para colocar dentro do Instagram e do Facebook, ou mesmo aqui dentro do YouTube, ou qualquer local que você precise de legendas. Você sabe que legendas não é um processo muito fácil de fazer. Eu já testei vários aplicativos, vários softwares, várias técnicas e eu vou te dar a letra de uma bem bacana dentro do teu próprio celular para você fazer a legendagem como essa que você está acompanhando aqui no meu canal. Antes de eu te mostrar como é que funciona tudo isso, se inscreva aqui no meu canal, comente aqui, dê um seu joinha. Se você comenta aqui no meu canal, esse vídeo aqui consegue uma relevância maior e é isso que eu preciso de você que está aqui inscrito no meu canal ou que você gosta dos meus vídeos. Comente aqui e curta. Segue aí. Você vai utilizar aí o teu CapCut. Eu já tenho uma série de vídeos sobre o CapCut, não vou te explicar muito aí como é que edita dentro do CapCut. Só vou te mostrar essa funcionalidade bem bacana de legendagem. Então já estou com o meu projeto aberto aqui, já iniciei um novo projeto, já puxei um vídeo e aqui basicamente você vai vir aqui, ó, para colocar legenda. Vai em textos, muito facinho, legendas automáticas. Aqui você só vai deixar som original, escolher o idioma aqui, no caso é o português. Essas legendas prós aqui, elas dão para fazer também, mas você precisaria ter uma conta TikTok. Não é o meu caso, talvez não seja o seu caso, mas nós vamos aqui no tradicional. Então o que que nós vamos fazer? Nós vamos iniciar aqui. Você está percebendo que quando inicia, o próprio CapCut vai fazendo as legendas do vídeo que você colocou aqui dentro. Aqui quando ele já gerou as legendas, você está vendo que essa legendinha é muito pequenininha, né? Então o que você vai fazer? Você vai clicar na legenda, você vai vir aqui em estilo e aqui você tem algumas coisas para fazer. A primeira questão é escolher aí uma fonte, principalmente do teu celular, não deixe essacíssimo, eu gosto de usar já essa linha aqui, né? E outra coisa aqui, daí você vem no estilo. Eu gosto particularmente, é a mais utilizada aqui, é essa legenda aqui com amarelinho, com uma sombra preta, né? Aí você pode ver que você já gerou a legenda aqui em cima com essa coisa. E quando está aqui clicado aplicar as legendas automáticas, todo esse processo que você está fazendo, inclusive do tamanho aqui, ó, você pode pegar, alterar o tamanho com o teu dedinho aí, né? Aí você pode também posicionar, você pode pegar aqui a legenda, clicar na legenda aí com o teu dedo e arrastar aí para a posição que você acha conveniente, né? Então é assim que funciona, meu amigo. E aqui você pode ver que daí todas as outras legendas, eu vou tirar daqui já, né? Tá ok, digamos que tá ok. Todas as outras legendas já vão estar nesse tamanho aqui, ó. Fala meu amigo, aqui eu já tenho uma outra, opa. Deixa eu só passar aqui um pouquinho para frente, tudo bem, ó. Tudo tranquilinho. Vou fazer aqui uma referência. Aqui que começam os probleminhas, meu amigo. Aqui que começa, não é problemas. Aqui você tem que dar uma ajustada nos textos. Então você vai clicar no texto, você está vendo aqui que está aparecendo um, aqui está cortado, está tendo uma coisa aqui não muito interessante. Você pode diminuir esse texto, né? Ou você pode vir aqui no estilo e diminuir o tamanho também, né? Você pode diminuir um pouquinho do tamanho, ó. Ele já se encaixa um pouco melhor aí na tua legenda, né? Você mexe aqui no tamanho e lembrando que quando você mexe aqui, você altera todas as legendas porque está ligado aqui aplicar as legendas automáticas. Aplicar a todas as legendas automáticas, né, meu amigo? Se você quisesse mexer só nessa aqui, você desabilita isso aqui, ó. Então você só faz a alteração nessa legenda em específico. Mas vamos aqui como se fosse fazer todas elas. Ok? Aí você diz assim, Dino, mas aqui tá ok, mas o texto aqui, esse 1, como é que eu altero? Você vai vir aqui numa funçãozinha muito 10 aqui do CapCut, é que simplesmente todas as 22 legendas desse vídeo aqui, desse áudio que eu estou fazendo, eles estão todos aqui. Então aqui você simplesmente você vai clicar aí na tua na legenda, né?
e vai ou tirar o uma, né? Ou escrever uma em vez de deixar. Opa, aqui tá no. Você vai escrever aí uma por extenso, né? Vou trazer aqui uma referência. Beleza, meu amigo? Então dá ok. Aí você pode, no caso, fazer as outras edições também, dar uma olhadinha em cada edição. Aqui no caso, ó, bem bacana, né? Deixa eu ver aqui. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, bem bacana para você. Aqui tem um texto um pouquinho maior. Você pode deixar esse texto ou você pode quebrar a linha aqui, que é o que nós vamos fazer agora. Então você vai clicar nessa legenda aqui, vai vir aqui em edição de lotes, você está vendo aqui embaixo, vai na edição de lotes, vai nessa legenda aqui e seleciona uma posição aqui que você acha que daria para ficar e simplesmente você dá o Enter aí no teu teclado do teu celular. Então o que que vai acontecer aqui? Ele vai dividir, ele vai colocar em duas linhas aquilo que estava apenas em uma. Aqui uma parte da legenda e aqui como nós quebramos, ele jogou para uma outra linha. Muito tranquilão, né, meu amigo? Aí vamos dar mais uma olhadinha aqui nas outras. Você já entendeu aqui, né? Que você vai ter que trabalhar, não é assim tão simples, não é nada é simples, meu amigo. Mas essa é uma solução, a melhor solução que eu já encontrei aqui, para te explicar como é que funcionam as legendas. Aí você vai conferir todas as legendas para ver se não tem nenhum probleminha. Se tiver, você já sabe como faz. E aqui daí para finalizar, você pode também fazer algumas animações dessas legendas. Deixa eu te mostrar aqui uma que é exatamente. Você vem aqui em estilo, aí você vem aqui em animação. Aqui você vai encontrar, principalmente na entrada. Aqui, como eu te falei, as questões prós são para você que tem uma conta TikTok. Não é o caso. Você pode usar qualquer uma dessas, inclusive essa aqui, ó, o ABC. O que que vai acontecer? Quando eu clico, olha lá, ó, toda vez que eu vou falando, ele vai apresentando a letra. Bacana isso, né, meu amigo? Eu gosto dessa aqui, ó. Chama-se karaokê. Olha aqui, ó. Então você está clicando no karaokê. Então, o que que ele aplicou? Ele aplicou nesse ponto aqui, em todas as legendas, ele aplicou essa animação chamada karaokê. Beleza? Se você gostou disso, você vai fazer. Você pode perceber aqui que já vai estar em todas as legendas essa animação karaokê. Bacana, né, meu amigo? É assim que funciona. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu tenho outras soluções aqui em cima desse vídeo, dessas legendas. Aí, se você não quer editar essas legendas ou utilizar essas legendas aqui para editar no Sony Vegas, no Premiere ou mesmo no DaVinci Resolve, Filmora, mas se você me deixar um contatinho aí e pedir que eu quero essas informações de como transportar essas legendas para um outro ambiente para você dar um molho diferente. Escreve aí nos comentários que a gente conversa. Um abraço, meu amigo. Até a próxima.